Fala galera, firme e forte pessoal, mais um por dentro da oficina. Estamos finalizando aqui hoje o J6, o chinesinho jack. Terminamos aqui de montar o cabeçote dele. Agora a gente vai para a parte de teste. Tá com esse carro 2 dias aí andando, poder testar ele para poder entregar em ordem para o cliente. Estamos com um Corolla, os novos. Esse carro aqui veio para fazer as trocas dos 4 pneus, alinhar e fazer balanceamento. Estamos fazendo ali já uma limpeza ali para poder estar entregando para o cliente. Queria falar com vocês aqui, pessoal, sobre esse outro Corolla aqui, ó. Esse carro aqui o cliente veio de uns dias reclamando de um barulho. A gente levanta a suspensão, não acha folga nenhuma na suspensão. E andando com o carro, fazendo o diagnóstico, a gente pegou uma folga nos pinos do freio. Aqui, ó, para vocês entenderem. Aqui, ó. Ele faz barulho e o pino, ele acaba com o tempo dando uma folga. E essa folga aí, toda hora que você está andando em trepidação, é onde que acaba fazendo o barulho. Aqui, ó. A gente vem aqui, a gente só... Ó. Na mão aqui a gente já consegue pegar essa folga aí. Vamos colocar os pinos genuínos, é muito barato, pessoal. Às vezes a gente fica com medo de ir na concessionária, fazer uma cotação de uma peça lá, genuína, original. Aqui, ó, pecinha genuína, original. Já vem com, a gente pegou já os dois lados. Já vem aqui o pino, ó. O pino com as graxinhas, já tudo bonitinho. Então é isso aí. Amanhã tá vindo um outro desse já com barulho traseiro pra gente poder estar resolvendo. E é isso aí, pessoal. Queria deixar aí um grande abraço para todos, com muita energia positiva aí, que Deus abençoa. Até o próximo vídeo aí. Grande abraço.